Opa, beleza, montaveiros e montaveiras da nossa League of Shadow. Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do nosso quadro de jogos Zeads. E do jogo, sei lá, cara, jogo aleatório, vídeo aleatório. Vídeo aleatório, jogo aleatório, que é muito da hora. E, cara, eu me diverti muito com esse Kerbal Space Program. O que acontece? Esse jogo, ele tá lá na Steam, no Steam, tá? Acho que é mais ou menos R$35. E ele foi criado pelo, sei lá, o cara do Chapéu Louco. Eu não lembro o nome da distribuidora lá, da produtora. Só sei que a gente tem que montar o nosso foguete. Eu tô batendo toda hora. A gente tem que montar o nosso foguete pra Lua, meu velho. Não, a gente tem que viajar pelo espaço. Então, cara, já pula tudo, vamos direto ao Start Game. E, cara, esse jogo é muito épico, véi, você não tá noção, véi. Vambora, Star Nuke. É, o nome do player, Montalvão. Ok, Start. Oh yeah. Então tá, isso aqui eu não sei pra que serve, e pra esquerda também. Eu vou logo pra criar minha nave, véi. Cara, eu tô fazendo totalmente, assim, a gosto esse jogo, cara. Ele é muito divertido e eu não sei muita coisa dele, até pra descobrir, pra gente zoar junto aqui, tá ligado? Vambora. Deixa eu ver aqui, ó. Ó, primeira coisa então, cara, vamos criar aqui, vamos colocar uma cápsula. Já foi criada ali, tá bem aqui do lado. E deixa eu ver, aqui cabe? Ó, mas ficou bonito. Tá, olha só, a gente tem, tipo, pods, que seria cabine, eu acho. E aqui, propulsores, controle, estrutura, aerodinâmica, utilidades e ciência. Então tá, criei aqui, já vamos pegar propulsores, velho. Aqui, se não me engano, tem tanques de gasolina, sim. E também os próprios propulsores pra gente vazar, velho. Então deixa eu dar uma olhada aqui. Os controles, eu acho que ele, se salvo engano, ele é interessante pra quê? Ele desaclopa, tá certo isso? Tipo, acabou um tanque, vaza e já começa outro, entendeu? Isso é muito interessante, cara. E deixa eu ver aqui mais outros. Estrutura. Cara, vamos criar uma nave só pra vocês terem noção, pra não ficar enrolando. Eu vou colocar esse tanquezinho aqui. Olha só, que coisa bem feia, né, velho? Vamos colocar um controlador aqui. Coloquei? Enfiei isso aqui aonde? É, não sei. Deve estar encaixado ali, velho. Eu acredito que sim. Deixa eu ver. Vamos colocar uma aerodinâmica aqui? Não, deixa eu colocar aqui. Alguém me chamou no Skype. Deve ser excelência. Acho que eu vou colocar... Ah, dois de uma vez. Aê, garoto. Montando. Vou pôr torto ainda. E, cara, vou colocar só o propulsor. Cadê? E vocês vão ver o que, que vai acontecer. Só pra vocês terem noção do que é o jogo. E tá certo isso? Véi, esse tanque tá errado. Deixa eu tirar esse tanque aqui. Esse tanque tá bugado. Ai, anta. Aqui. Esse aqui tá bonitinho. Tá bonitinho, vou colocar esse aqui. Propulsor aqui. Cadê? Não, esse propulsor é muito grande. Vou colocar outro. Isso. Olha aqui na vola. Cadê a aerodinâmica? Só pra vocês terem noção de como é que é a treta, velho. Bora ver. Beleza, né? Deixa eu ver aqui. Eu vou colocar o nome aqui de... Cadê? Apaga tudo. Lofts. Não. Loftslândia. Pronto. Vambora. Vamos pro lançamento, velho. Vamos ver como é que vai ser isso aí, velho. Eu cliquei aqui, tô só esperando. Vamos ver se a gente vai conseguir pelo menos ultrapassar a atmosfera só com esse jatinho que a gente fez aqui, tá ligado? E ele é bugadinho assim mesmo, toda vez que a gente vai pra lá, aí. Olha aqui, essa nave do Fox, velho. Nave do Fox, qual é? Deixa eu ver, então todo mundo preparado? Deixa eu ver, ainda não, agora sim. Ó, eu aperto o shift aqui, o negócio subiu ali. E, velho, agora que são elas, vou apertar espaço e... 5, 4, 3, 2, 1, GO! Vambora, fi! Vamos ver até onde a gente consegue ir. Vocês estão vendo que ali em cima, ó. Cara, ó o Jebedai ali, velho. Jebedai é muito doido. Vai. Olha, lado esquerdo ali, o foguete tá acabando a gasolina. Lado esquerdo, fodeu, fi! Oh, shit. Tudo bem. Tá. Cadê meu paraquedas? Jebedai, sai daí, Jebedai. Você vai morrer, Jebedai. Jebedai, tamo descendo, Jebedai. Jebedai, sai girando, filho. Por que você tá com essa cara alegre, sarelepe, velho? O Jebedai quer morrer, velho. Não entendeu o perigo disso aqui. Cara, a gente tá descendo? Não, não tá descendo. Agora estamos descendo. Estamos descendo com tudo, velho. Cadê o paraquedas? Jebedai, como é que você sai daqui, fi? Jebedai. F, space. Grab. Jebedai! Você saiu, meu filho! Eu não sabia como é que faz isso aqui. Que isso, cara? Que biluga é essa aqui? Deixa eu ver. Quem é você?
O Jebedai, velho! Coitado! Eu soltei ele, velho! Ô, meu amigo, desculpa! Oh, don't close my eyes! Não! Não vejo isso! Não vejo! Isso foi um acidente. Bom, pelo menos a nave saiu. Ele não morreu dentro da nave. É, back to work. Vamos tentar fazer uma nave melhor, velho. Deixa eu tirar essas aves daqui, tirar aqui. E vamos tentar fazer uma parada certa. Pelo menos sair da atmosfera. Vamos tentar chegar até a lua, né, cara? Então, cara, vamos lá. Deixa eu tentar colocar aqui, por exemplo, um controle. Aqui. Não, na boa. Tem propulsores que eu posso colocar e desaclopar depois? Será que tem? Não sei, acho que não, velho. Deixa eu dar uma olhada no controle. Se ligou, né? Então, beleza. Eu acho que deu certo, hein? Vamos colocar um tanque de gasolina aqui. Outro controle. Cadê? Aqui. Pra não ficar tão sem estrutura, vamos tentar colocar aqui, velho. Aqui, ó. Vamos tirar isso aqui. Vamos colocar uma estruturazinha aqui. Qualquer coisa a gente joga ela mais pra cima aqui. E deixa eu ver, aerodinâmico. O que tem uma asa bem, bem grossinha? Não, tá ligado? Eu preciso de duas. Aqui. Yeah, baby. Yeah. Assim. Não. Deixa eu ver. Por aqui, por aqui. Não, assim não. Assim não, se machuca. Assim. Não, tá, assim não tá legal. Mas vai ficar assim mesmo. Olha lá. Deixa eu ver. Não, não precisa ficar assim. Oh, garota. Aí sim, fi. Beleza. Vocês entenderam o que eu tô fazendo, né? Porque essa asa aqui, ela vai ajudar quando a gente chegar lá no universo, velho. Isso que eu tô contando que eu vou conseguir fazer isso. Eu nunca consegui até hoje, velho. Nem jogando off. Deixa eu ver. Caralho, que gasolona. Deixa eu ver. Cara, eu acho que esse aqui é o suficiente pra gente conseguir chegar até o espaço, tá ligado? Então, vamos lá. Deixa eu ver. Não, como é que tá aqui mesmo? Aqui vai sair vai peidar, a nave vai peidar depois, aí cai crescendo. E deixa eu ver, aqui é o suficiente pra gente subir até o espaço, penso eu. Então tá, vamos colocar uma turbinoca aqui. E eu acho que eu vou colocar... Nossa, velho, esse negócio vai quebrar no meio quando chegar lá em cima. Que é isso aqui? Recarga da bateria, tudo bem. Vamos colocar então, deixa eu ver, 4 pra dar uma força aqui na estrutura. Eu não sei pra que serve isso, mas eu vou puff. Isso aqui não, isso aqui não sei pra quem serve. Outra coisa, ciência. Sim, eu gosto de ciência, deve ser legal. Isso aqui é bacana, são anteninhas, né? Não sei, só sei que é fofo. Vamos colocar antenas, não sei pra que serve, mas vai ver, ajuda. Deixa eu ver outra coisa aqui. Vamos colocar então uma aerodinâmica bem aqui. Ih, maluco. Nossa, aí ficou foderoso, hein? Beleza, cara, vamos ver como é que vai se sair dessa vez. Vamos ver. Atenção, começando a contagem regressiva. 10, 9, 8, 5, 3, 2, vai porra! Falhou? Falhou, tá só peidando. Por que isso? Atenção para a contagem regressiva novamente. No go! 9, 8, 6, 4, 7, go! Uia! De medalha você morreu, meu filho. Que bosta. O de medalha morreu, agora é o Bob, velho. Então vai, na contagem regressiva, no gol. 9, 10, gol. Ué, maluco, agora foi. Vai torcendo, galera. Todo mundo com a mãozinha pra cima aí. Ih, meu Deus, subiu. Que pariu. Não, é pra cima, porra. É pra cima, cachorro. Vai pra cima. Eu não deveria ter colocado essas asas aqui, velho. Ó, não, não. Pra cima, sua anta. Velho, tô perdendo altitude. Cara, que porra difícil, velho. Isso, isso, pra cima. Pra cima. Ô, sua mal... anta beiçuda. É pra cima. Para. Agora, vai. Isso. Não, não. Ih, bosta. Velho, eu vou desacopar isso aqui. Vai. Desacopa, caralho. Eu coloquei outros. Bom, eu tô subindo? Acho que eu tô subindo. Não, tô descendo. Ô, Jesus amado. Que bosta, mano. Cadê? Eu não coloquei pra desaclopar ali quando eu chegasse no espaço, véi. Bom, outra música agora de novo. Nossa senhora.
o Bob morreu. RIP Bob! Ok, isso não tá dando certo, velho. Então deixa eu apagar tudo que eu fiz até agora. Apaga... Eu boto fé que é por causa disso aqui, velho. Dessas anteninhas. Essas anteninhas não ficaram legais, não. Deixa eu ver. Apaga. Isso aqui também sai fora. Isso aqui sai fora. Sai fora. Beleza. Vamos colocar, então, primeiro, a estrutura. Uma base, cara. Só pra gente ter uma... Sabe? Sabe como é que é, né? A gente tem que ter um negócio que ajuda, velho. Bom, beleza. Agora, o que nós vamos fazer? Deixa eu ver. Vamos colocar uma... Isso. Um controle aqui. Um propulsor. Não, primeiro eu tenho que colocar tanque de gasolina aqui, velho. Assim, bom garoto. As asas, velho, deixa eu colocar a asa aqui. São duas que eu quero. Aê. E, não, filho, são duas. Assim, isso. Não, não, aqui não vai asa, então. Por que aqui não pode ir asa? Tudo bem, vai sem asa mesmo. Deixa eu ver. Cara, vamos colocar um controle. Eu coloquei lá em cima, né? Agora deixa eu colocar um outro controle aqui. Eu pus? Que porra bugada, velho. Cadê? Põe aqui. Põe o controle. Aqui. Ficou. Vou colocar outro tanque mais grossinho aqui. Deixa eu ver, mais um. Acho que eu vou colocar um diferente, hein. Aqui. Vou colocar mais um tancão de gasolina aqui. Não, eu falei tancão. Tanque, caralho. Aí, beleza. E deixa eu ver. Vou colocar um propulsor aqui. Isso, um propulsor aqui. Só que o que eu vou fazer, cara? Tem uma parada muito boa que a gente pode fazer aqui, ó. Que é isso aqui, mano. Deixa eu ver se eu consigo. Cadê? Não, não consegui. Acho que aqui eu consigo. Não, também não. Aqui, garoto. Olha aí. Agora vocês botam fé que o negócio vai, né? Olha lá. Vou colocar aqui em cima pra dar uma força, hein? As asas eu não consigo colocar asa em outro lugar, velho. Isso é foda. Não, não que eu queira colocar em certos lugares. Aqui. Não, aqui não posso colocar mais de uma. Tem que ser duas. Porque senão vai ficar dando pirueta. Deixa eu ver. Quase. Assim. Cara, agora eu tô acreditando, hein? Tá com fé? Tá com fé? Você tá com fé? Vamos ver se a gente vai conseguir, cara. Ciência. Que porra é essa? Acelerador. Tá, põe um aqui. Deixa eu ver, lá vai eu pôr nas antenas. Enfim, vamos pôr esse trem pra voar, vai. 3, 2, 1 e... Bom, o Jebediah morreu, o Bob morreu, agora ficou o Bill. Bill, sobrevive aí, Joe. Todo mundo torcendo pro Bill aí, oremos para ele. Vai, 3, 2, 1 e... Go! Isso, garoto. Aí já começou a virar, ô bosta. Vai, isso, vai dar certo. Com fé vai dar certo. Não, começou a virar de novo. Mas que miséria, pra cima, porra. Tá parecendo brocha, tipo, véi, caralho. É pra cima. Vai pra cima. Pra cima. Joe. Cara, essa nave tá muito bugada. Eu não tô conseguindo fazer ela funcionar, velho. Então vai. Gira peão, vai. Também vai se fuder também. Vixe. Vixe. Ih, acabou. Acabou. Só tá indo da bunda agora, o fogo na bunda. Ai, meu Deus, onde você vai, cara? É pra cima, Joe. Joe. Essa nave é muito pesada. Cara, eu seria um péssimo engenheiro. Sim, com certeza. E tá acabando. Tá acabando. Vai, meu Deus. Meu Deus, ainda tá girando. Beleza, eu espero. Ah, ok, acabou. Acabou. E isso aqui quer dizer que... Beleza, eu tô flutuando, olha que legal. Estou flutuando. Oh my God. Bill, foi um prazer te conhecer. Você aceita Jesus, Bill? Diz pra nós que você aceita Jesus. Vai com Deus. Ah. Cara, grilei também. Grilei. Vai tudo pro zero. Eu boto fé que essas asas aqui não tá certo. Vamos colocar aqui. Aqui de novo. Aqui. Eu vou deixar só essa cabine aqui, mano. Tô grilado. Na boa. Essa aqui, ó. Deixa eu ver. Vamos colocar um bugizão de gás aqui. Aqui. Eu vou tratar com as coisas simples, cara. Com as coisas mais simples possíveis. Sim, vou fazer isso. Aqui tem um propulsor? Acho que tem, hein? Ok. Colocar um... como é que chama? Propulsor aqui, um controle. Ok. Um tanque. Eu acho que agora... Deixa eu ver. Ok. Que é isso aqui, velho? Que fica modificando toda hora. Não entendo isso. Mas tudo bem. Deixa eu ver. Vamos colocar mais um tanque aqui. Ó, fechou ali, hein? Fechou ali.
Meu Deus. Eu tô fazendo coisas que eu não sei pra quê. Pra que que servem? Mais um tanque? Será que vai? Aqui. E... esse aqui. Por que que você fica alterando, cara? Por quê? Qual é a sua ideia? Vai assim mesmo. Vamos ver se é falta de gasolina isso aqui. Ok, Albert. Você está preparado, cara? Então vamos lá. 3, 2, 1 e... Ui! Putz! Vocês viram, velho? Puta merda! Mas, ó, dessa vez a gente tá indo reto, velho. Não tá dando girocóptero, velho. Vem, vai. Agora a gente vai conseguir. Mais pra cima. Tamo quase lá. 4 mil pés. Maluco, tamo conseguindo, velho. Albert, você deu sorte mesmo. Ó, ó, tô chegando na atmosfera. Ih, vai acabar. Vai, vai, antes que acabe a gasolina, velho. Joe! Opa, pegou fogo. E aí, Joe? Chegamos no espaço, cara! No espaço, finalmente! And, bats... And, escape... Oh. Caralho, eu ainda tô subindo? Eu tô subindo! Ah, legal, cara, mas como é que eu faço agora? Eu não tenho mais propulsores. Herbert, então faz o seguinte, cara, vai pro espaço... E let it go! Let it go! Isso, vamos visitar o espaço. Eu tô morto, eu tô morrido. Isso. Tá. Falou, nave! I'm a Saiyajin! Estamos caindo, cara. Pera aí. Albert, volta. Volta pra sua nave, velho. Volta pra sua nave, Joe. Você tá rindo por quê, moleque? Você não pode ficar rindo, não, velho. Você tá em desespero total, pô. Você tá caindo, cara. Eis que chega o Super Saiyajin no planeta Terra. Contudo. Ô, mentira cabeluda. Se ele passou na atmosfera, ele era pra ter torrado, velho. Cara, você tem paraquedas aí, velho? Velho, se você tiver paraquedas, ativa isso aí, mano. Por favor, velho. Velho, ativa. Paraquedas. Paraquedas. Paraquedas, mano. Você sabe que é paraquedas, velho? Você tá chegando no... Não, velho. Você vai morrer, porra. Não. Menos um. Ok, Lambas. Agora é sua vez, cara. Não morra, tá ligado? Então, não... Vamos lá. 3, 2, 1, e... Oh, shit. Ok, Landa. Foi bom te conhecer. Valeu. Olha a cara dele, velho. Mas que miséria. Olha que legal. O Lambas não morreu. Então, beleza, cara. Você tem 7 vidas. Vamos lá. 3, 2, 1, e... Isso, garoto. Ó, você viu que já aguentou, hein? Só que tá bambo. Tá muito bambo. A nave tá pesada, cara. Vai, vai que você aguenta, filho. Isso. Ó, a gente tá subindo muito devagar, cara. Eu acho que não vai dar muito certo. Mas tá, vamos na fé, velho. Vamos na fé, ó lá. Beleza. Tô conseguindo controlar a nave aqui, velho. Deixa eu ver. Tá chegando a metade da gasolina, do combustível. E a gente ainda nem passou ainda da primeira atmosfera, cara. Ai, não. Ele tá querendo capotar aqui. Não capote, Lambas, segura aí. Lambas, você gosta de lamber? Bora ver. Ui, não. Segura firme. Isso, garoto. Isso. Tamo chegando. A gasolina vai dar certo. O combustível vai dar certo. Caralho, não acredito que eu vou chegar, velho. Ó, primeira atmosfera. Tamo chegando. Yeah, baby. Ih, acabou. Agora outro. Isso, garoto. Pra cima. Avante. Para de entortar. Continua subindo. Isso. Força, Joe. Força. Cara, não acredito que a gente vai conseguir. Isso, garoto. Rumo à lua. A lua tá pra cá. Tá pra lá. Não, velho. Por que você tá descendo, caralho? Custou subir. Isso. Acabou a gasolina. Ok. Lambas, você conseguiu, Lambas. Você foi o mais longe possível, cara. Ok. Estou no espaço, garoto. Estou no espaço. Isso aí, garoto. Pô, e agora, velho? Eu vou ficar no espaço, que eu queria ir pro sol, mano.
Atenção, Houston. Atenção, Houston. Temos um problema. Temos um problema. A nave está girando feito o baú do Silvio Santos da Tentação. Para de girar, nave vagabunda. Para de girar, velho. Ok. Houston, estamos entrando na atmosfera. Prepare nossa caminha. Estamos chegando com tudo do melhor estilo. Eu estou voltando bem quente para vocês. É. Lamba, você tem calção de banho aí, não tem, Joe? Você deve ter, com certeza. Se não, cara, já troca aí que você deve estar se borrando, né? Põe um biquinizinho, fica bonito. Porque você vai nadar, cara. Tu vai nadar, do melhor estilo. Olha as ilhas do Japão. Alô? E isso aí, ó. Vamos de ponta. Porque mergulhar de ponta é o que rola, velho. É o que rola, velho. Lambas? Lambas, você tá feliz, Lambas? Diz pra nós se você tá feliz. Olha só que legal. Olha só. A bundinha do foguete. Parece um olho. Igual ao normal. Vamos ver. Vai. Estamos. Estamos indo. Oh yeah. Mergulhando em 5, 4, 3, 2, 1. Fudeu. É. Pequena sereia. Ajude-os. Véi, se liga nessa belezura que eu fiz aqui. Ele tem 3 propulsores escondidos, óbvio. E... não tem nenhuma asa, véi. Porra. O morcego não voa mesmo? Então foda-se. Vai, 3, 2, 1. Então, torça, cara. Torça. 3... Aí vai. Aí vai. Isso, garoto. Isso. Ó, beleza, ó. Não tá pendendo. É só controlar aqui que vai dar certo. Então, bora ver. Isso, garoto. Agora, o importante é... que eu espero que aconteça. Quando um combustível acabar, que ele desacople, tá ligado? E que venha o outro propulsor. Isso que eu preciso, cara. Mas vamos lá. Vai dar tudo certo. Estamos subindo. Chegando a 4 mil pés. Nossa última tentativa. E o nosso querido Maybro. Porque, coitado, o Lambas morreu. O Lambas foi lamber no espaço. Tadinho. Piada horrível. Ó, estamos chegando. 7 mil pés. Chegando lá na atmosfera lá, ó lá, ó lá. Isso aí, Joe! É, olá! Chegando lá, mano! Falar com o ZTzinho, velho! É nóis! Vamos ver. Ó, ó, ó! Passando na primeira camada da atmosfera, velho! E com muita gasolina ainda, olha só que legal! Quem sabe a gente não consegue chegar na Lua? Será legal, hein? Vamos ver. Vamos ver. Isso, continua reto aí, velho. Isso aí. Isso aí. O Maibro tá com medo, olha a cara dele. E ó, passamos lá. As estrelas, velho. Ih, acabou. Desacopla. Ei. Ei, não deu certo por quê? Eu coloquei 3 propulsores porque não tá funcionando. Ó a cara do Maibro, velho. Miséria, por que que não tá funcionando? Será que o cara... eu gastei toda a gasolina de tudo, por isso que deu certo. Mas tudo bem. Chegamos no espaço. Eu só vou morrer aqui com fome, com frio, sozinho, abandonado no terreno baldio. Vou ficar aí sozinho aqui, sem YouTube, sem Lopes. Só eu e o Malbro. Lembro. Se você se apaixonar por mim, velho, te taco daqui, só porque eu sou boiola. Bom, pelo menos a musiquinha é bacana. Cadê o sol, velho? Eu tô procurando. Ah, o sol tá ali. E cadê a lua? Roubaram a lua, mano. Cadê o Piccolo maldito? Ah, a lua tá ali. Achei que o Piccolo tinha matado lá de novo. Bom, cara, eu continuo subindo. Então vou finalizar o vídeo por aqui. Ah, cara, obrigado você que assistiu até aqui. Já deixou seu like favorito pra ajudar. Nesse jogo indie que é muito divertido, velho. Eu ainda vou conseguir fazer uma nave bem foda pra vocês. Vou salvá-lo e vou tentar fazer um vídeo, cara. Quem ficou com dó da galerinha que morreu, velho? Ó, oh, descansa em paz todo mundo. E Malbro, é nóis, véi. Se você quiser me encoxar, mano, você vai levar uma bica na boca, véi. É sozinho no espaço, mano, aqui é nóis, beleza? Então é isso, galera, um grande abraço pra vocês. Falem de mim pra seus amigos, porque I'm fucking Batman. E se quiserem mais vídeos desse jogo, você pode deixar no comentário aí que eu trago. Principalmente a nave funcionando até chegar até a lua, véi. O que vai ser muito difícil. Eu tô continuando subindo, velho. Tô muito noiado. Fumei uma bronha agora. Vamos lá, moleque! Vamos passear pelo espaço, Joe! É nóis! Vamos em direção àquela estrela, velho, que é a mó foda! Caralho, que da hora, mano! Vamos lá, fi. Que... Não, cadê a lua? Piccolo... Ali. Vamos lá pra lua, moleque!
Eu não sabia que podia fazer isso aqui, não. Pelo jeito, eu não vou conseguir chegar até a lua. Bom, galera, então, realmente eu vou ficando por aqui. Baixa esse jogo, cara. Eu sei que ele é um pouquinho carinho, tipo, R$35 e tal. Só que, cara, é um jogo que desperta muita, mas muita criatividade. Você pode criar a nave do jeito que você quiser. E se você conseguir chegar, cara, até o espaço, você pode desvendar o espaço. Olha que legal. Isso é o Minecraft, velho. É o novo Minecraft do espacial, cara. Por que não, velho? Então, youtubers, estão assistindo esse vídeo, cara? Façam um vídeo desse jogo, sério. Tá compensando muito, ele é muito legal. E isso aqui é só a ponta do iceberg. Façam. E comprem, joguem. É show de bola. Eu não vou conseguir chegar até a lua. Eu ficarei forever alone. Oh, shit. Ok. Minha cara de apavorado. Tchau. Morri aqui no espaço. É nóis que voa, velho. É nóis que voa, mano. Mais doido, mas vai tá cavado de pau no espaço. É, se é pra se fuder, vamos se fuder engraçado, velho. É nóis. Maluco.